A chuva chega primeiro no telhado de madeira, um farfalho leve, como se dedos gentis batessem sem pressa nas tábuas escuras. Você está dentro da pousada. O quarto é pequeno, com paredes de pedra fria do lado de fora e muito morno do lado de dentro. Há uma xícara de chá na mesinha ao lado, erva doce com um toque de mel, e o vapor sobe em fios finos e se dissolve no ar. A chuva vai crescendo, aos poucos, um ruído constante e uniforme que preenche tudo sem deixar espaço para outro pensamento. As madeiras do teto estalam de vez em quando, com aquele estalo seco e familiar que casas antigas fazem quando esfria. Você segura a xícara com as duas mãos. O calor passa devagar para as palmas. O cobertor está pesado sobre as pernas. Lá fora, a serra some na escuridão e na chuva. Aqui dentro não há nada que precise ser feito. O corpo vai afundando devagar no colchão morno. Do outro lado da porta fechada, o corredor da pousada dorme. As tábuas do assoalho são largas e velhas, pintadas de marrom escuro, e guardam o calor do dia como se não quisessem soltá-lo. Uma lamparina de querosene fica acesa no nicho da parede, uma chama pequena, quase sem oscilação, que joga uma luz cor de âmbar nas paredes de reboco. Cada porta do corredor está fechada. Atrás de cada uma alguém dorme. O silêncio entre os quartos é cheio de respirações lentas que você não ouve, mas imagina. O tapete no centro do corredor é gasto no meio, passagens e passagens de anos, de botas molhadas de chuva, de pés descalços indo buscar água. A chuva chega amortecida aqui dentro, mas chega um murmúrio constante vindo do telhado, viajando pelas vigas e descendo pelas paredes. O corredor não vai a lugar nenhum que importe agora. Ele simplesmente existe morno e quieto, com a lamparina fazendo o que sempre fez. A cozinha da pousada fica no fundo, e a porta está entornada. O fogão de ferro está com a brasa baixa, não há mais chama, só um brilho alaranjado que pulsa devagar, como se o fogão também respirasse. Em cima do balcão, a chaleira de esmaltado azul esfria aos poucos. A água dentro dela ainda está quente, e às vezes faz um estalinho suave, um clique metálico quase imperceptível. Cheira a erva cidreira e a pão que foi assado mais cedo e deixou o cheiro guardado nas paredes de azulejo branco. Há uma tigela de pinhões sobre a mesa de pinho, ao lado de um pano de prato dobrado com cuidado. Tudo no lugar. A brasa no fogão diminui um pouco mais. A chaleira cala. A chuva bate na janela pequena da cozinha, vidro grosso, moldura de madeira inchada pela umidade dos anos. Do lado de fora, a água escorre pelo parapeito de pedra e some. A cozinha não precisa de ninguém agora. Ela descansa. A varanda da pousada está aberta para a chuva. Não há ninguém lá fora, as cadeiras de vime foram encostadas na parede, longe da beira, e ficaram ali quando a chuva começou. O chão de cimento da varanda está escuro de água, com poças rasas que tremem a cada gota nova. Nas montanhas à frente não se enxerga nada, só escuridão e o barulho da chuva descendo pela vegetação, um ruído vasto e uniforme, como se a serra inteira estivesse sendo lavada com paciência. De tempos em tempos, um raio longe ilumina a borda de uma nuvem lá atrás das montanhas, não um raio assustador, só um clarão branco muito distante, como uma lanterna que alguém acende e apaga do outro lado da serra. Depois, silêncio de novo e chuva.
A trepadeira que sobe pelo mourão da varanda brilha molhada. As folhas estão pesadas de água e curvam um pouco para baixo. A varanda aguenta a chuva. Já aguentou muitas outras. De volta para dentro. O quarto de novo. A xícara de chá esfriou um pouco. Não está fria. Está naquela temperatura exata em que não queima mais e ainda aquece. Você bebe um gole. A erva doce passa devagar pela garganta e deixa um calor suave que desce pelo peito e vai se espalhando. O cobertor tem um peso bom. É daqueles cobertores de lã grossa, passado de uma temporada para outra, com o cheiro neutro de madeira e de ar seco. Fora, a chuva continua no mesmo ritmo. Não aumenta, não diminui. Ela simplesmente cai. O abajur no canto do quarto tem um vidro amarelo que faz a luz parecer mais antiga do que é. As sombras nas paredes são suaves, sem ângulos duros. A pedra da parede guarda um pouco de frescor, mas o ar dentro do quarto está morno. A madeira no teto continua estralando de longe em longe. Cada estalo é seguido de silêncio. O silêncio dura mais que o estalo. Lá fora, no jardim que você não vê, há uma figueira velha. Ela já estava lá antes da pousada, dizem. A chuva bate nas folhas largas com um som diferente do telhado, mais encorpado, mais lento, como palmas muito suaves e muito espaçadas. As raízes da figueira afundam fundo na terra vermelha da serra, e a chuva vai escorrendo por elas devagar, serena. A terra em volta da figueira cheira a humus e a musgo molhado, um cheiro que sobe e passa rente ao chão e se mistura com a chuva. Do quarto, você não ouve a figueira. Mas ela está lá. Quieta, pesada de água, recebendo a chuva da mesma forma que recebe o sol, sem pressa, sem resistência. A noite na serra é escura de verdade, sem luz nenhuma entre a pousada e as primeiras estrelas que a chuva cobre. Só a figueira invisível molhada, calma. E a chuva descendo por ela com aquela paciência que só a chuva tem. A xícara está quase vazia. Você pousa ela na mesinha com um som pequeno, um toque suave de cerâmica no mármore. A mão volta para debaixo do cobertor. Os dedos estão mornos agora. A chuva. A chuva segue. Ela parece ter encontrado um ritmo que não vai mudar tão cedo. Um ritmo constante e uniforme no telhado de madeira. Taque. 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 Às vezes uma gota maior no beiral, um som um pouco mais cheio, e depois de novo o padrão suave. O abajur de vidro amarelo projeta a mesma luz de antes. Nada mudou. A brasa na cozinha lá no fundo ficou um pouco mais baixa, mas você não vê isso daqui. Só imagina vagamente. O corredor lá fora está quieto. Ninguém passa. Nenhuma porta abre. A pousada toda respira devagar com a chuva. Devagar.
Você não precisa ir a nenhum lugar. Não há nenhum lugar para onde ir. Só o cobertor. Só a chuva. O pensamento que você tinha sumiu. Não importa qual era. A chuva levou. Ela leva muita coisa assim, sem avisar, sem esforço. O telhado de madeira recebe cada gota. Taque. Taque. As vigas seguram. O quarto segura. O cobertor segura. Você não precisa segurar nada. As pálpebras ficam um pouco mais pesadas. É um peso que não incomoda. É o mesmo peso do cobertor, um peso bom, que faz o corpo saber onde está. A erva doce ainda está no ar, muito suave. E a madeira velha. E a chuva. Sempre a chuva. A lamparina no corredor continua acesa. A figueira no jardim continua recebendo a água. A brasa no fogão ainda tem calor. Tudo está no lugar. A noite cuida de tudo. Você pode deixar. A chuva não para. Ela não vai parar tão cedo. E isso é bom. O telhado de madeira está cheio do som dela, um som que não exige nada, que não pergunta nada, que só existe. O cobertor pesa. Os ombros afundaram no colchão há algum tempo. A cabeça afundou também. O quarto está morno. A xícara está vazia. A noite está inteira lá fora, escura e molhada e calma. A pousada dorme. A serra dorme. A chuva segue caindo. Sobre o telhado. Sobre a figueira. Sobre os campos que descem a montanha. Sobre tudo. Cada gota encontra o seu lugar. Cada coisa está onde precisa estar. Você também. A chuva cuida do telhado. O telhado cuida do quarto. O quarto cuida de você. A noite cuida de tudo. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar. Do outro lado da porta fechada, o corredor da pousada dorme. As tábuas do assoalho são largas e velhas, pintadas de marrom escuro, e guardam o calor do dia como se não quisessem soltá-lo. Uma lamparina de querosene fica acesa no nicho da parede, uma chama pequena, quase sem oscilação, que joga uma luz cor de âmbar nas paredes de reboco. Cada porta do corredor está fechada.
Atrás de cada uma alguém dorme. O silêncio entre os quartos é cheio de respirações lentas que você não ouve, mas imagina. O tapete no centro do corredor é gasto no meio, passagens e passagens de anos, de botas molhadas de chuva, de pés descalços indo buscar água. A chuva chega amortecida aqui dentro, mas chega um murmúrio constante vindo do telhado, viajando pelas vigas e descendo pelas paredes. O corredor não vai a lugar nenhum que importe agora. Ele simplesmente existe morno e quieto, com a lamparina fazendo o que sempre fez. A cozinha da pousada fica no fundo, e a porta está entornada. O fogão de ferro está com a brasa baixa, não há mais chama, só um brilho alaranjado que pulsa devagar, como se o fogão também respirasse. Em cima do balcão, a chaleira de esmaltado azul esfria aos poucos. A água dentro dela ainda está quente, e às vezes faz um estalinho suave, um clique metálico quase imperceptível. Cheira a erva cidreira e a pão que foi assado mais cedo e deixou o cheiro guardado nas paredes de azulejo branco. Há uma tigela de pinhões sobre a mesa de pinho, ao lado de um pano de prato dobrado com cuidado. Tudo no lugar. A brasa no fogão diminui um pouco mais. A chaleira cala. A chuva bate na janela pequena da cozinha, vidro grosso, moldura de madeira inchada pela umidade dos anos. Do lado de fora a água escorre pelo parapeito de pedra e some. A cozinha não precisa de ninguém agora. Ela descansa. A varanda da pousada está aberta para a chuva. Não há ninguém lá fora. As cadeiras de vime foram encostadas na parede, longe da beira, e ficaram ali quando a chuva começou. O chão de cimento da varanda está escuro de água, com poças rasas que tremem a cada gota nova. Nas montanhas à frente não se enxerga nada, só escuridão e o barulho da chuva descendo pela vegetação. Um ruído vasto e uniforme, como se a serra inteira estivesse sendo lavada com paciência. De tempos em tempos, um raio longe ilumina a borda de uma nuvem lá atrás das montanhas, não um raio assustador, só um clarão branco muito distante, como uma lanterna que alguém acende e apaga do outro lado da serra. Depois, silêncio de novo e chuva. A trepadeira que sobe pelo mourão da varanda brilha molhada. As folhas estão pesadas de água e curvam um pouco para baixo. A varanda aguenta a chuva. Já aguentou muitas outras. De volta para dentro. O quarto de novo. A xícara de chá esfriou um pouco. Não está fria. Está naquela temperatura exata em que não queima mais e ainda aquece. Você bebe um gole. A erva doce passa devagar pela garganta e deixa um calor suave que desce pelo peito e vai se espalhando. O cobertor tem um peso bom. É daqueles cobertores de lã grossa, passado de uma temporada para outra, com um cheiro neutro de madeira e de ar seco. Fora, a chuva continua no mesmo ritmo.
não aumenta, não diminui. Ela simplesmente cai. O abajur no canto do quarto tem um vidro amarelo que faz a luz parecer mais antiga do que é. As sombras nas paredes são suaves, sem ângulos duros. A pedra da parede guarda um pouco de frescor, mas o ar dentro do quarto está morno. A madeira no teto continua estralando de longe em longe. Cada estalo é seguido de silêncio. O silêncio dura mais que o estalo. Lá fora, no jardim que você não vê, há uma figueira velha. Ela já estava lá antes da pousada, dizem. A chuva bate nas folhas largas com um som diferente do telhado, mais encorpado, mais lento, como palmas muito suaves e muito espaçadas. As raízes da figueira afundam fundo na terra vermelha da serra, e a chuva vai escorrendo por elas devagar, serena. A terra em volta da figueira cheira a humus e a musgo molhado, um cheiro que sobe e passa rente ao chão e se mistura com a chuva. Do quarto, você não ouve a figueira. Mas ela está lá. Quieta, pesada de água, recebendo a chuva da mesma forma que recebe o sol, sem pressa, sem resistência. A noite na serra é escura de verdade, sem luz nenhuma entre a pousada e as primeiras estrelas que a chuva cobre. Só a figueira invisível molhada, calma. E a chuva descendo por ela com aquela paciência que só a chuva tem. A xícara está quase vazia. Você pousa ela na mesinha com um som pequeno, um toque suave de cerâmica no mármore. A mão volta para debaixo do cobertor. Os dedos estão mornos agora. A chuva. A chuva segue. Ela parece ter encontrado um ritmo que não vai mudar tão cedo. Um ritmo constante e uniforme no telhado de madeira. Taque. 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 Às vezes uma gota maior no beiral, um som um pouco mais cheio, e depois de novo o padrão suave. O abajur de vidro amarelo projeta a mesma luz de antes. Nada mudou. A brasa na cozinha lá no fundo ficou um pouco mais baixa, mas você não vê isso daqui. Só imagina vagamente. O corredor lá fora está quieto. Ninguém passa. Nenhuma porta abre. A pousada toda respira devagar com a chuva. Devagar. Você não precisa ir a nenhum lugar. Não há nenhum lugar para onde ir. Só o cobertor. Só a chuva. O pensamento que você tinha sumiu. Não importa qual era. A chuva levou.
Ela leva muita coisa assim, sem avisar, sem esforço. O telhado de madeira recebe cada gota. Taque. Taque. As vigas seguram. O quarto segura. O cobertor segura. Você não precisa segurar nada. As pálpebras ficam um pouco mais pesadas. É um peso que não incomoda. É o mesmo peso do cobertor, um peso bom, que faz o corpo saber onde está. A erva doce ainda está no ar, muito suave. E a madeira velha. E a chuva. Sempre a chuva. A lamparina no corredor continua acesa. A figueira no jardim continua recebendo a água. A brasa no fogão ainda tem calor. Tudo está no lugar. A noite cuida de tudo. Você pode deixar. A chuva não para. Ela não vai parar tão cedo. E isso é bom. O telhado de madeira está cheio do som dela, um som que não exige nada, que não pergunta nada, que só existe. O cobertor pesa. Os ombros afundaram no colchão há algum tempo. A cabeça afundou também. O quarto está morno. A xícara está vazia. A noite está inteira lá fora, escura e molhada e calma. A pousada dorme. A serra dorme. A chuva segue caindo sobre o telhado, sobre a figueira, sobre os campos que descem a montanha, sobre tudo. Cada gota encontra o seu lugar. Cada coisa está onde precisa estar. Você também. A chuva cuida do telhado. O telhado cuida do quarto. O quarto cuida de você. A noite cuida de tudo. Pode dormir.